aqui. Já pode? Não, mas não tá na tela, mano. Eu já tenho atraso. Ah, então tem atraso? Calma aí, deixa eu começar o outro round. Ó, não tá na tela do jogo não, mano. John, não tá na tela do jogo não, John. Bomba ativada na A. Nossa, olha o Queen fez. Olha o banido, como vai. Nossa. Tem nenhum kit. Droga, a bomba já era. Aí ficou ao vivo. Aí, pronto. Vai ter falta. Vou colocar um somzinho, né? Vai, vamos dominar essa área. Agora aqui na tela do... Esse que sempre vem encaminhando o rush para o meio, vai abrindo aqui, o Derhat vai abrir nele, o Derhat abre a mira, consegue errar o tiro de Alpe, o Derhat já pega o Nivisk. Já faz o First Blood para essa equipe, vamos na tela do LZRS aqui, o famoso View Screen. Vamos na tela dele, vamos ver o que ele vai aprontar. Ziu já vai se caminhando para direcionamento do hotel aqui com o seu parceiro Rabbit. Rabbit vai puxando aqui que ele não tem freio. Já pega o Henry banido. Vamos ver o que ele vai aprontar. Derhat já acaba dando um belo single no Rabbit. Vamos ver o que o Derhat vai aprontar. Derhat vai pegar o G5 de lado e toma o cast no G5. Vamos na tela do Badzão. 1x3. Vamos ver o que ele vai aprontar. E tem jogador pelas costas, hein? Edzão já pega o primeiro vindo pela ponte. Tem jogador nas suas costas. Tem jogador nas suas costas. Acho que ele sabe disso, hein? Eu acho que ele sabe disso, mano, Rafa. Já pega mais um jogador. 1x1 contra o Derhat. Derhat tá de alta. C4 tá com o Derhat. Derhat sabe que ele tá por ali. Vamos ver que o Derhat vai aprontar. Derhat cravado no hotel. Já pensa que o jogador pode rotacionar. Vamos ver que o Derhat vai aprontar, hein? Edzão já vem vindo pelo hotel mesmo. Ele não vai querer rotacionar. Não quer saber de jeito nenhum. Ele vai buscar C4. Vai buscar essa aqui pra cima do Derhat. 2x0 para a equipe do Derhat. 2x0 para a equipe da Brasil Army. Na tela do Badzão aqui, ele já vem vindo pelo hotel só na pata de camelo, só na Mari. Só na Mari, ele vem aqui no safe, jogando safe. Tá, não sabe que o Derhat está pelo bomb. Ele vai no chip e pega o Derhat de lado. 2x1 para a equipe da Brasil. Lindo 1x3 aí do Badzão. Jogou muito, garoto. E é isso aí, mano. Só coisas boas. Vamos lá, rapaziada. Um X3 não, foi um X4. Já tinha matado um jogador. O Derhat já pega o Nivisk de novo. O Nivisk tá teimando em trocar ali com ele. Vamos na tela do Striker que vai segurar o Bombear aqui. Striker que tá de M60, meus amigos. Tá achando que é bom. Vamos ver o que ele vai aprontar com essa arma. O Striker já vai avançando no corredor ali com sua M60. Já vai palmeando se avança a porta. Vamos ver o que ele vai aprontar com a SM60, hein, Rafa? O que você acha que ele vai fazer? Acho que ele não vai matar ninguém, não. O Rabbit já dá pra cima do Henry banido. Já desconta aqui o que o Derhat tinha pegado em cima do Invis. O Derhat já desconta pra cima do Rabbit novamente. O Badzão. Olha o Badzão, hein? Badzão marotou, Rafa. Marotou. Badzão marotou já. Acho que já tava ligado ali com ele. Podia ter jogador por ali. O LZ já tá no respaldo dele. Vamos na tela do LZ. Famoso view screen. O snapshot tá só pulando ali. Vamos ver o que ele vai aprontar. Ele sobe em cima do muro. Já tem jogador escalando pelo respaldo aqui, que é o Strike. O Strike vai vir pelo respaldo e toma ali bala na cara do LZRS. Vamos na tela do G5. O G5 tá na cara do snapshot e não nem tem como pôr na tela dele. Só que ele deu uma linda bala pra cima ali do LZ na cara de M60. Até o Strike matou o Nivisk. Jogando Smoke! Nivisk já tira a cara do meio e fala: não vai me pegar de novo, não, Derhat, seu danadinho. Vai ser rush pro lá, hein? Vai ser rush pro lá. Vamos na tela do Nivisk, ele vai se caminhando para o bombear. Nivisk vai bater de frente com o Pacha ali. Então o Pacha direto pegou o Strike de lado, ele pira um pouco. O Pacha em cima do bomb já pega o Nivisk. E o Badzão já leva o fundo do double kill. Vamos na tela do Rabbit, que já vai abrindo o Spot, já pega o Henry banido.
O Ed foi banido por usar hack, rapaz. O Alex, só dá essa vergonha aí. O Ed é bom mesmo. Já tem jogador avançado pelo respawn ali. Snapshot com sua WM. Vamos ver o que ele vai aprontar. Tá cravado. Já erra o primeiro tiro, já toma ali granada. O Betão já vem avançando, dá uma linda bala na cara dele. Pede 7/1. Destaque de equipe. De outro lado, tem um Derrat 8/5 com sua WM. Na tela aqui do G5, vem pelo hotel aqui. Vamos ver o que ele vai aprontar. G5 faz um takezinho aqui. Vai dominar o hotel sozinho? Não vai, não. Ele volta para o bomb site A. Vamos na tela do Striker, que ele vai mexer no corredor ali e já sabe que tem jogador por ali. Vamos na tela do Striker. O que o Striker vai apontar, meus amigos? O Striker já dá aquela pinada, ele já recua ali pra porta, sabe que é pro A, já toma na cara pro Badzão. E se ele continuar com essa M60, não vai arrumar nada, que o Badzão tá sinistro. E o R já tá ali, já toma muito tiro de lado. O Snapchat já tá por ali, pelo respawn também dando back, já vai com o primeiro e já acaba tomando para o Ken. Ken tá jogando bem aí também, 8/4 junto com o Badzão 8/1, do outro lado temos o Derrat com 8/6, Henry banido 8/4, Pacha 2/5, Striker 2/5 e Snapshot 4/4. Na tela aqui do Badzão, destaque de sua equipe, já vai se caminhando para o fundo de novo, eles vão achar o bomb seteado de novo, vão assistir, acharam que acharam a fonte. Vamos ver o Striker avançado pelo Connect A, vamos ver o que ele pode aprontar. O Derrat já era um tiro pelo A, o Striker já sabe que pode ser pelo A, o Striker vai cair no Connect B, não sabe que tem jogador pelo A, agora ele já explotou, tem jogador matado ali pelo Connect A, que é o G5, o G5 tá só esperando alguém botar a cara pra ele pegar, já tem jogador pelo bomb, já tem jogador avançado pelo respawn, vamos na tela do Nivis que tá marotado aqui no respawn. E ver se vai bater de frente com o R com o Snapshot. Enquanto o Striker tá dando uma volta lá pelo fundo. Vamos na tela aqui do Striker. O Striker vai malotar, meus amigos. Vai malotar ou não vai? O G5 tá ali pelo Connect A, não sabe que não tem ninguém. Ele vai insistindo ali. O G5 não avistou o Striker. O Striker bem coxinha. Ele avistou o G5. E o G5 de lado, meus amigos. O Striker já vai mangando pro chão ali pra pegar o Rabbit. Pega o Rabbit ceguinho. Vamos ver o que o Nivis vai aprontar. 2x1 pra cima do Nivis. Vamos ver o que o Nivis vai aprontar. Será que vai usar aqui? E ele toma um Ninja Defuse. Nivis que não tem experiência em clutch, meus amigos. Tá jogando o que sabe, tá jogando o que pode o Nivis. Nivis que está 1/6. Vamos contando o frag dele comigo, meus amigos. Não deixe ele relogar. Destaque ali da partida está sendo aqui agora o Badzão. Badzão quebrando. E o Screen 7/6. Um salve pra Mari aí, pata de camelo, famosa regra, tamo junto. Na tela do Pacha aqui, já rushando pelo Connect, já viu que não pode ser pro bombear. Vai rushando pro fundo ali, vai bater de frente ali, vai bater de frente com o Camus ali. Com o Badzão tá esperto, o Snapshot já pega ele. Pacha Zero já abre a mira com o Leão ali, o Striker toma com o G5. Tá jogando de M60, tá dando mais balinha, mas não é toda hora. Na tela do Snapshot ali pulando no Costa Connect B. Vai pegar o Ken de Costa, não vai pegar o Ken, já foi esperto, já comeu rápido. E vai separar o bomb bem. Já tem jogador pelo bomb B, ele já toma na cara pro Zil Screen. E o Univisk reloga, 1/7 Univisk, rapaziada. 1/7, o que que tá afundando esse Univisk? Tá afundando sua equipe. Já sabe que tem jogador pelo Connect B. E bate de frente, o Zil Screen consegue finalizar ali. E o Pacha já tá pelo mob. Vamos ver que os jogadores vão aprontar ali. O Pacha também já tá pro Pacha bater de frente. O G5 já pega o G5. E o Zil Screen destaca sua partida, Zil Screen mesmo. Tá matando no camp. O que tá acontecendo, meus amigos? Hoje é o dia do Zil. Nosso amigo Nivis continua 1/7, deu aquele famoso relog, vamos ver se ele entra na partida agora. Vai abrir na mira meio e consegue pegar seu primeiro kill na partida, rapaziada. Segundo, na verdade. 2/7, vamos ver se ele vai aprontar de AWP aqui. O Ken já dá aquela linda bala pra cima do Striker. O Striker tá com efeito nessa MCC, que hoje não é o dia do M60 dele, rapaziada. Já tem jogador pelo Connect ali, Derrat tá com sua K40, com a sua AWP ali. Já pega o G5K, já toma um tiro pro Badzão. E é 5x4 da equipe de virada, hein, Rafa? O que você tá achando dessa partida, meu mano, Rafa? Rafa? Salve Sônia, salve pra Sônia, Sônia é nossa amiga, tô sempre pedindo um salve aí na live, né? Famosa Sônia, ô Sônia. Fumaça! Na tela aqui do Nivis, vamos ver quem vai aprontar com seu frag 1/0. E vai ser rush para o bomb 7A. O Nivis que não já explotou os jogadores entrando pelo corredor, já vem bem pela escada. Nivis que bate de frente com o Pacha, ele pina. E o G5 já pega o primeiro ali, mas ele acaba tomando também para o Henry. Henry quebrando, famoso strike entre frag. Boca de cebola.
Já vamos ver o que eles vão aprontando ali pelo bom site A. Já tem jogador pelas costas ali, que é o... Quem tava tomando de M60 para o Snapshot. Vamos aqui, meus amigos, na tela do... Ih, não virou aqui pra mim, Rafinha, mas de boa. Na tela do G5 aqui que vai segurar o bomb site A. E vai ser rush para o B. Vamos na tela do N aqui que vai dar strike nesse Connect B aqui. Vamos ver quem tá segurando. Quem tá segurando por ali é o Nivis, é o LZ. LZ já bate de frente com o Pat, Pat dá uma linda HS nele. Já vai ser rush pra cima do Rabbit. Vamos ver o que o Rabbit vai aprontar. O Rabbit tá segurando o B ali sozinho, já sabe que tem jogador pelo hotel. Bate de frente com o strike, ele dá uma pinadinha e vai pulando. E ele tá malotado, hein? Ele tá malotado, meus amigos. Ele tá malotado, mas vai tomar de ladinho. Ele toma de ladinho para o Pacha, só no bumbum. Na tela do nosso amigo aqui agora, Henry banido, vai puxando um fake aqui para o B. 3-2 de novo, acharam a fonte é o B, já tem jogador ali. Puxando o Connect B, vamos ver o que eles vão aprontar, hein. Badzão ali, já vem ruxando Connect B, já sabe que tem jogo. O Derrat tá na base, Derrat pode trilhar. Derrat pega o primeiro kill. Derrat vai bater de frente, o já toma muito tiro. O Rabbit já consegue finalizar ele. Tem jogador, Rabbit double kill dele. Já tem jogador pelo B. Striker entrou meio só assim, vamos ver o que o Striker vai aprontar. Striker maroto aqui no respawn. Vamos na tela do Striker aqui que tá com seu M60. Seu frag de 5/8. Vamos ver se ele brilha agora. Já vai bater de frente com ele. G5K ali vindo pelo Connect A, não tem jogador vindo pelo A, ele já explotou essa situação, ele já vem virando o Nivisk, dá HS no Nivisk e não tem mais jogador por ali. Tem um Connect B e dois aqui, ó. Vamos ver o que eles vão aprontando. Vamos na tela do LZ aqui, vamos ver o que ele vai aprontando. LZ, o famoso screenzão. Já planta aí, a bomba tá fechada. Já bate de frente, strike, quase faz um highlight, só que o Ken fala aqui não. Faz aquele brilho ali com a sua M60. A bomba foi desativada. Salve pra Rivana, um salve pra Maria, um salve pra Mari, um salve pra Italiana, tamo junto. Não vai passar ninguém. Salve pra Cris. Já vai ter avanço pelo Connect B ali da equipe de GR. Vamos na tela do Badzão que vem puxando esse rush por ali. Vamos na tela do Badzão, vai bater de frente ali com o jogador. Striker, Striker faz o primeiro kill, ele já devolve, mas deixa o Pasha tá muito ralfado lá pelo bomb site A. O Pasha já vai rushando pra cima do A, quem que tá ali pelo A? É o Nibis que tá no A sozinho. O Nibis que pega o primeiro kill e já acaba tomando um single com o Snapshot. Vamos na tela aqui do G5K, o jogador que já pega o primeiro kill pra cima do Snap. Vamos ver o que eles vão aprontar nesse 3x5. Clutch, vamos ver se o time deles vão fazer um clutch muito bem jogado. Estão dando back pelo respawn só no chicletinho. O Henry não plantou a bomba, foi experiente, quer pegar mais um kill. O Derrat tá pelas costas, o Henry só tá ali, pressionando e tomando ele na cara e usa o screen já devolve pra cima dele. O Rabbit já acha que da costa não tem jogador pelas costas. Vamos na tela do Derrat. Derrat acaba pinando. O LZ finaliza ele. O LZ que é o famoso Zio Spin, rapaziada. Só quem conhece. Jogou acesso, jogador muito experiente aí, né? Disse que foi MVP de acesso com 20 kills no total. E o Derrat já pega o G5 ali. G5 panguando. G5 não tá se encaixando no seu jogo. Vamos ver o frego do G5, rapaziada. O frag dele é 7/12. Na tela aqui do Rabbit já vem rushando por ali. Rabbit já pega ele, Badzão já pega o Striker também. O Univis tá marcando lá sozinho, meus amigos. Não pode acontecer isso. Na tela do Henry banido aqui que já vem pegando a C4. Vamos ver se ele vai aprontar, hein? Vai ser rush pro meio. Já tem jogador avançado lá pro Connect B, Pachazeira. Olha o Pacha dando uma linda bala pra cima do Ken. Vamos na tela do Pacha. Dominou o B sozinho. Já tem jogador pelo respawn ali que é o Badzão. Badzão já tá pelo respawn, já tá esperto com o Pachazeira. Pachazeira ali lança aquela mira pra cima dele, não mira nada de HP. E o Badzão tá querendo pegar alguém na passagem. O Pacha já banga um, mas não vai querer smocar, não quer atrapalhar a visão, quer trocar tiro. Vai passar pro bomb, o R vai comer frente. Acaba voltando pras costas, não quer trocar tiro. O Henry tá só na caixinha, só explodando, não tem jogador olhando costa. Em cima vem um costa, vai dar bom. O LZ já vem vindo pelas costas aqui. Vamos ver o que o Zil vai aprontar. O Zil tá indo pelo Connect B. Vamos na tela do Pacha aqui. O Pacha tá no meio do bomb, vai bater de frente com o Invis e com o Bad. O Henry vai dar de cara com o Zil, virou. Snapshot já pega o Invis e o Pacha vai finalizar aqui o Badzão. E é placar agregado, meus amigos, 7x7. Que jogão, que espetáculo. Não vai passar ninguém. Nivisk que tá 2/5, mais 1/7. Ele está
3/13, hein, rapaziada. Tá difícil pra ele. Hoje não é o dia do Nivisk. Nivisk já tomou uma linda ralfada ali. Nivisk já tomou uma ralfada, não sabe nem da onde. Já tem um gol de campo pra gente ver. Quem já foi contato, já toma de lá. Dá um double kill pro Striker. Striker amassou com a sua M60. Já tem jogador pelo coxinha ali, o Badzão. O Badzão já pega um ponte. Já tem jogador no ponte, eles vão comer frente. Nivisk já faz uma linda eliminação pra cima do pasto. Só ele faz um triple kill não oficial. O R já pega o Nivisk. E só tem o Nivisk que tá sozinho, fora da hora, ele toma de bala. 4K do Striker ali com sua M60. Jogou fino, jogou que sabe. Quem manda aqui sou eu! 8 a 7, meus amigos. 8 a 7. Agora vai ser um rush para o meio. Todos os jogadores para o meio. Vamos ver o que ele vai aprontar. Já entra jogo de jogadores para o meio. Vamos ver o que eles vão aprontar. Já tem jogador pelo respawn ali. O Nivisk já falou lindo, double kill. E o Nivisk, o Wayne já devolve ali aqui o snapshot. Desculpa, rapaziada, que me chamaram, não fez aqui prestar atenção. E 2x2, vamos ver aqui o G5 e o Ken vai aprontar os dois full HP contra o Wayne, viadíssimo. E o Derrat miado agora também, o G5 já bateu de frente com ele. Vamos ver o que ele vai aprontar, os jogadores estão cruzados no respawn. Vamos ver o que o G5 vai fazer. G5 vai tomar de lado, o G5 tá flancando, o G5 tá dormindo, o G5. Não, G5. Não é assim, G5. O Ken já vai pegando muito também, o Derrat, quem já vai pulando pela respawn, vai pegar o Wayne de lado. Vem de dar uma linda bala nele e falar que não, meu amigo. Vem de frente, que aqui sou eu. Fumaça! Fumaça! Granada! Flash! Oi, rapaziada, já tô voltando pro game. Pronto, rapaziada, estamos na tela do game aqui. Match point para a equipe da Brasil. Vamos ver quem vai Acabou de plantando fazer aqui. uma O Striker eliminação já em cima do Zio. pega o Ziu ali. O Ziu foi dar carinha, já tomou muita chuva de bala de M60. Vai ser rush pro A, hein? Vamos na tela aqui do. Quem tá com a C4? É o Pacha? Vamos na tela do Pacha. Vamos ver o que o Pacha Então, vai aprontar. rapaziada, um salve aí, ó, pro Bartolomeu Barriga de Bambolê. Vai ser na do G5 do Badzão, hein? O Badzão já Salve sabe que vai ficar no ali. Vamos ver o que eles vão aprontar. Double kill do Derrat lá pelo outro lado do bomb. Já estão dando back. Vai ser um fake muito belo pela equipe aqui. E o Henry já vem aqui pelo Pacha já dominando o bomb site A. Vamos ver o que o G5 o Badzão vai aprontar. E já rotacionaram, deixaram os dois ali de pista. Estão panguando no B, sendo que é a. Vamos ver o Pacha já dando no respawn junto com o Henry. Vamos ver o que os jogadores vão aprontar. Então avançado ali, vão abrir a mira, o G5 já pega o primeiro snapshot, já devolve o kill pra cima do G5, o Badzão já pega, o Badzão vai tomando bang na cara, vai tomando muito tiro. Vamos ver o que o Badzão vai aprontar, estão dois jogadores colocados no mesmo lugar, o Badzão, mano, fez errado, meu amigo, situação de clutch não se buna. Zero para Brasil Arms. Mais zero para Brasil aí. Isso que é foda, mano. O Nivis que manda ter lá para ficar oi, é osso. Qual é? Vambora, vamos! Jogando smoke! E aí, rapaziada, já começou o segundo mapa aqui, Viúva Negra. Agora vocês vão ver a chuva de graça pra cima deles. Um salve pro meu mano KLBN, Carvãozinho. Ruxaram o B, ruxaram o B. Já ruxaram o B aqui pra cima. Jogando smoke! Tá na raia, Rafinha, deixa eu entrar.
Bom, aqui ó, já rusharam o B aqui, ó. Se o U já vai dominando na janela aqui, já sabe que tem jogador por ali. Os jogadores estão. Vamos na tela do Henry aqui. O Henry vai aprontar, vai bater de frente com o U. E o U já me leva melhor. Snapshot já tá pegando ele de ladinho. E é 2x1, situação de plant pra cima do Snapshot. G5 já tá nas coxinhas dele. Não sabe o G5 tá por ali. G5 dá aquela pinada. G5 tá com medo. O G5 tá tremendo. O G5 tá com medo. E o Badzão vai 1x1 contra o Snapshot. E o Badzão não treme e fala que não. Ele já ganha o plant pra cima dele. O G5 tremeu, minha rapaziada. O G5 tá com medo. Bom, na tela do G5, o Kati já vai puxando um rush aqui pela varanda, possivelmente. Já vai smocando uma meio. Não quer saber de nada, já tem jogador pela invertida ali. Vamos ver o que o G5 vai aprontar. G5 tá de granada na mão, G5. Que é isso aí, G5? O Badzão já pega o Striker de ladinho ali, G5 já vai bangando uma meio. Já sabe que tem jogador rushado por ali. Ele tá achando que tem jogador rushado pelo fundo, mas não tem ninguém. Já é rush para o bomb site B. Derrat tá ali só pela janela B. Vamos na tela do Derrat, porque ele vai tentar pegar um desse B aqui. Vamos ver o que ele vai aprontar. Derrat exposta o Badzão ali pela piscina. Vamos ver o que ele vai fazer. Já sabe que tem o Univisk por ali, também acerta pelo Univisk. O Univisk tá ali, tá fala pra ele, tem que na cara dele. 4 kills pro Univisk, meus amigos. O Univisk acordou realmente nesse jogo. Vamos na tela do Henrique que tá pela janela B. Vamos ver o que ele vai aprontar. Já tem jogador por ali. Já pegou 2 de ladinho, ele acaba pegando um pouco. E o Zil Screen finaliza ele como um leão. Pacotão 2/0. Na tela aqui do G5K que vai se caminhando rush para o fundo A. Vai ser um fake, vai ser 3, vai ser 2 fundo e 3 B. Vamos ver o que eles vão aprontar, rapaziada. O Strike já caiu o Nossa, Badzão que com lindo HS. Vamos na tela do Strike aqui que ele tá marcando o B aqui. Vai bater de frente com o Nibis, que o Nibis que acaba finalizando um pouco. O Nibis que tá tremendo, rapaziada. O Nibis que tá tremendo já acaba ficando um pouco depois do Nibis. Olha o Nibis que finaliza o Strike dando uma linha pra cima dele. O Henry agora pega ele. O G5 tá coxinha fundo A. O Snap não spota ele. O Snap não sabe que ele tá por ali. Já vai bugando passo. Vai pegar o G5 de costa. O G5 aqui vai tomar de coxinha. G5 vai tomar de coxinha. O Snap pina ele um pouco. O Snap já vem subindo em primeira caixa e sabe que ele tá por ali. Já tem jogo 3 jogadores pela janela ali. Os 3 coladinhos. E o Ken já tá lá no B com a C4 plantando. O Zul já tá, vem aqui dando back junto com ele. E o Ken já vai comendo janela. Ele perde a C4. Não poderia ter feito isso, rapaziada. O Zul já pega e recupera a C4 ali. O Zul vem comendo fora ali. Já pega o primeiro kill. E o Henry tá pela janela, os jogadores já sabem que ele está por ali. Vamos ver o que eles vão aprontar. O Henry tá pelo respawn alto ali, só esperando o jogador se reagir para ele entrar no bomb e ganhar esse clutch. Vamos ver o que ele vai aprontar. O G5 tá muito miado. O Vida é o Zil Screen. Zil Screen vai passando para a casa, o Henry bate de frente com ele, dá um lindo headshot para cima dele. Vamos ver o que o G5 vai aprontar. O G5 tá miado, ele toma ali barra na cara do G5. O G5 jogou, que sabe, jogou o fino e ganhou o clutch. Vamos na tela aqui do G5 agora, que ele é o destaque de sua partida, hein? Destaque do round, desculpa aí, rapaziada. Por que o Nevis que não matou no outro mapa tá matando nesse? Visto que tá solto, o garoto já vai enviando muito derrate ali. O derrate deu uma solta, avançou no meio. Tem um jogador avançado pela varanda, que é o Striker. Nevis que já vai finalizando ele. E o Henry já tava ali pelo ar, já tem 3 jogadores pelo 7A. Já tão ali granada no pé. O derrate tá cravado. O Derrat pega o Nevis muito solto esse Derrat. Então, jogando com 2 alvos, já estão os 4 jogadores para o bomb 7A. O certo seria eles vão atacionar. Eu acho que eles vão fazer isso, hein, meu amigo Rafa. Vão atacionar para o B ali e vão tentar ganhar esse clutch. Sim, mas esse Snapchat acabou de passar a calça que esse bot tá fundo. Snapchat. C4 tá dropado, C4 não é deles, vem tá pela varanda ali só mandando prefire na cara do Bad. Vai ter combate entre o Snap e o Ken pelo fundo A. Vamos na tela do Snap. Snap tá de AK, não tá de AWP. O Henry tá pelo fundo ali também, vai bater de frente com ele. Badzão já finaliza o Derrat. Já sabe que o jogador se encontra por lá. Badzão, que é um jogador muito bom, é, rapaziada. Ele é muito experiente em clutch. Já ganhou um X4 hoje. Vamos ver o que o Badzão vai aprontar. Vai bater de frente com os jogadores. Já explotou o primeiro jogador só no strafe. Vamos ver o que o Badzão vai aprontar. Já tá muito ralfado. O Henry finaliza ele. 3x1 pra equipe da Screen. Vamos dominar essa área, pô!
Vamos na tela do Henry banido aqui, já vai bater de frente ali com o Zil. Zil, o Scream tá com medo de botar a cara. Nunca vi o Zil com medo de botar a cara no Scream. Só no campo que acontece essas coisas. O Map Shot e o Derrati já vai pegando cada um kill ali. Vamos na tela do Zil que vai caminhando para o fundo A. Não, ele vai pular varanda com o G5. Vamos na tela do G5, G5 marotou. Olha o G5 pelo meio, ele pina, o Henry já acaba voltando. E o Zil já pega o snapshot, eles já vão virando para o bomb site B. Não sabe que não tem ninguém. G5 tá muito ralfado, meus amigos. G5 já vai pelo B ali. Se ele comer janela, vai bater de frente com o Henry. Vai ficar com ele. G5 já pega o Henry. Não quer saber de nada. O garoto tá solto. G5K, o Leão, o Lion. O famoso. É bracano. Vai ter jogador pela porta ali a hora que o Zil plantar. O Zil planta, já vai montando uma porta, o Pacha já vai surpreender ele, já surpreende. E o Zil tá pelas coxinhas. Os jogadores já sabem que ele se encontra pela casa. O Pacha vai comendo ele. O Pacha vai bater de frente com ele. Já vai os dois jogadores pra cima dele. E o G5 vai jogar na experiência e já toma na cara. Belo headshot do Pacha Gira, teu amigo, louco. Bela bala do Pacha aí pra cima do G5, ganhando o round. Foi esperto ali, a hora que escutou o Zil puxando a smoke, já agressivou. Vambora, parceiro. Na tela aqui do Zil, vamos ver o que o Zil vai aprontar. Já vai rotacionando 4 pra varanda. É 4, jogador meio e varanda. O G5 já pega ali o Henry banido. E o G5 vai rodando para o bomb site B. Vamos ver que o G5 vai aprontar. O Striker tá por ali com essa M60. O Striker tá de AWP, não tá de M60, meus amigos. O Striker tá cravado, tá ralfado. Vai ficar cravado. Tem então jogando dois AWP. O Derrat também tá de AWP. O Derrat vai pra janela B. O Derrat sem noção alguma. Não sabe que o seu amigo tá por ali. O Derrat tá perdido no mapa. Vai se buscar o bomb site A. Vamos ver quem tá ali pra segurar o Snapshot. Snapshot já vai cravando pelo fundo, sabe que tem jogador por ali, ele abre esse primeiro jogador, não pega, vai tão finalizar aí, ele derrate já cada janela, tomando um double kill pro Badzão. Vamos na tela do Striker, 1x4, tá de AWP, tá difícil a situação, ele vai bater de frente com G5, G5 não quer saber de nada, G5 já avistou ele, já sabe que ele tá por ali, G5 não quer saber de nada, G5 vai tomando muito tiro, vai estrefando com esse 60HZ velho dele. Vamos ver o que o G5 vai aprontar, o Badzão já abre nele também, tomando muito tiro. O Striker não quer saber de nada, ele tá batendo de frente com todo mundo e mata ele, o Zil Scream. O Striker rush 60 aqui, vai dar um rush pela varanda. Vamos na tela do Striker, vai bangar uma varanda, vai jogar na ESP. Bangou, não bangou, vai cair varanda, tá cravado, tá alfado. Salve aí pra Daiane Boa, tirou o PC do GB, tamo junto. Jogando smoke! Vamos na tela do Rabbit aqui que já pega o Striker. Jogando smoke! 4x3 pela equipe de GR, vamos ver o que eles vão aprontar. Derrat já tá por ali. Python. Derrat dá um link pra cima do quem? O G5 já devolve pra cima dele. 3x2. Vamos ver o que eles vão aprontar. O Python já tá pela porta B, já pega o tremendo jogador, já bate de frente. O Badzão, o Baixa não tá recebendo, o Baixa não quis saber de nada, já engoliu ele, já deu uma derrubada nele. E o Badzão engole, pino no Henry, o Henry finaliza ele. E é round pra equipe da Brasil. 4x3 no agregado, meus amigos. Jogando smoke! Toma essa granada aí! Flash! Desde mira fundo A. Desde mira fundo A contra o Badzão, vamos ver o que vai acontecer. O Striker já dá um lindo headshot ali, o Badzão tá pelo fundo, o Badzão vem avançando, o Henry já dá uma bala pra cima do LZ, já bate de frente com o Badzão tá muito ralfado por ali, o G5 já vem se juntando, o Badzão vai recuando, vai passar os dois juntos, o Badzão dá uma linda bala na cara dele e fala aqui não. O Striker já tá 1/8 já. Já vai ser o último para o B, o inimigo já faz um
muito double kill para sua equipe. O Derrat já devolve o triple kill, o Henry já pega mais um jogador, 1x1. Badzão contra o Henry. O Badzão tá pela casa, o Henry não sabe que ele tá por ali, o Henry tá achando que ele tá costinha. O Henry acha que ele tá costinha, o Henry vai se rotacionando para a janela. O Henry tá na janela B, o Badzão já sabe que ele tá por ali também. O Henry vai botando a cara na janela, não vê ninguém, já vai rotacionando para o 1-7 possivelmente. O Badzão agora vai entrando nesse bom site B. O Badzão vem no sapatinho, vai vindo no sapato contra ele. O Badzão vai comer fora, vai tentar ganhar do Henry. O Henry vai rotacionando para o bom site, ele tá fazendo a coisa errada. O Badzão vai comer janela, vai pegar o Henry de lado. Vai pegar o Henry de lado. O Badzão resolve pegar no bomb. E o Henry já sabe que é por ali, não vai deixar ele passar. E o Badzão finaliza ele, 6x3 para a equipe aí. Tá, screen. Hoje vamos sitear, mano. Flash! Já é ruim para o vamos sitear, a equipe da Brasil não consegue segurar, ele já vai tomando muita bala na cara. A equipe da Brasil é muito forte de 10, vamos relembrar isso. 0-6-3, mas pode tomar um 7-2 aí para aprender. Já vai ser rush para o bomb sitear de novo na tela do Henry banido aqui, o jogador jornalista da vergonha. Deve estar cheatado, hein, meus companheiros. Deve estar cheatado. Na tela do Henry banido. O Zul já pega o primeiro kill, o Pasha já devolve para cima do Badzão. O Pasha faz um lindo double kill de 5k, devolve para cima do Strike. O Nibis já pega o Pasha. 3x2, vamos ver que o snapshot aí o Henry vai aprontar. O Henry já sabe que tem jogador pela varanda ali. Mais da parte de frente com o Zil, o Zil pina ele, já sabe que tem jogador pela caído pela janela ali. Tem dois jogadores pra bater de frente com o Henry. Vamos ver como ele vai aprontar. O Henry é um jogador que tem muita mira, meus amigos. Na tela do snapshot aqui, 1x2, vamos ver que o jogador vai aprontar. Tá querendo jogar de alpha, ele não sabe fazer isso, rapaziada. Não sabe jogar com essa arma ele. Vai bater de frente com o G5, G5 prefere ruxar o fundo lá pra bater de frente com ele, não encontra ninguém. Vai perdendo muito tempo. Snapshot vai pegando o AK-47 aqui, vai em busca dos jogadores. Os jogadores vão explotar C4, vamos na tela do G5. Os jogadores vão explotar C4, se o G5 for pela base ele vai explotar C4, não explotaram C4, meus amigos. Vai bater de frente com o Snap, Nibis dá um balão pra cima dele. Fumaça! Não vai passar ninguém. Carra um pouquinho, Rafa. Vamos naquela do G5 aqui cravado pela varanda, tá? Jogando de alto, o Striker já pega o Nibisky por ali. Vamos na G5, já pega o Henry banido, já vai bater de frente com o Striker prefere, já sabe que o G5 tá de alto por ali, G5 vai bagando uma varanda. Vamos ver o que vai aprontando o Pasha ali pela varanda também, junto com seu companheiro. Derrat cravado no meio com o Sop, Snapshot acaba de pegar o LZRS. Snap vai bangar uma meio, vai tentar aprontar alguma coisa nesse meio. Badzão tá por onde? Vamos ver por onde anda o Bad. Vamos ver o Rabbit pela... Vai ser o Xibê ali, quem bate de frente todo mundo já pega o primeiro e já toma pro Striker. E olha o Badzão, meus amigos. Olha o Badzão. O Badzão tá marotado, o Badzão tá marotado, tá marotado. O Badzão já pega o primeiro kill, já vai bater de frente pro Derrat. Derrat já toma de pro Badzão e... Highlight pro Badzão ali, fez um marotage. Acabou de ganhar um round, né? Na tela aqui do... jogador. O hotel do Henry banido, vem dominando no fundo toda hora pro seu time. Ei, John, se der move o cara vem ali embaixo ali. Na tela aqui do Henry banido, vem pelo fundo aqui, ó. Nivis de Rabbit já faz a eliminação. Faz esse round e vai ter o match point para a equipe deles. E já toma ali que o Rabbit pra cima do Derrat. Derrat que tá se destacando muito contra a WP agora. Não tava conseguindo encaixar seu game. Derrat já bate de frente com o Nibisky. Nibisky vai querer trocar tiro. O Derrat tá cravado. Convidado. O Derrat tá perdido na varanda. Não sabe por onde tem jogadores.
O Nibis que tá por ali, Derrat já pega ele. E lindo double kill ali do Henry, ali, de granadinha também. Derrat já sabe onde Badzão se encontra. E é 2x1 pra equipe. Um x3 se transforma em um 2x1 pra equipe de BL. Na tela aqui do Henry. O Henry já pega ele aqui. Pelo pela base, meus amigos. 8x5. Que round para a equipe de BL aí, o Henry destaca de sua partida, 14 kills, destaque da sala, né? Toma essa granada, Ash. O Zil já erra uma smoke, ele já chegou ao ponto de estar tremendo, tá negativo, tá tremendo. Zil Screen, é o nome da fera. Será que já vem mexendo fundo ali só na moita, já toma bala na cara pro Zil Screen. O Henry já recusa, né? Pichota tá cravado contra a WM, tá esperando o Zil abrir a cara. Se abrir, vai tomar. Se abrir, vai tomar. O Badzão já chega por ali também, dando um cover para o Zil, que o Zil pediu reforço. Vou na tela do Henry banido aqui, tentando fazer um first blood para a sua equipe. G5 ali, double kill do garoto. Vamos na tela do G5 aqui, vamos ver o que ele vai aprontar. O G5 pode brilhar, mas até vai mandando mais fundo. Não sabe quem tem jogando pelo fundo. Ele chuta ali e o Henry fica muito cego junto com o Snap. Snap já vem avançando cravado pela varanda, já pega muito bem ali o LZ. Que belo flash scope. Snapshot já vem cravado pela varanda, já sabe quem pode ter jogador por ali. Os jogadores já explotaram a C4. Já sabem que a C4 tá por ali. Estão tudo marotado na Marotage, verdadeira Marotage. Os jogadores vão jogando junto com o Snapshot e o Henry. Vão abrindo pixel a pixel e quem tá ali para bater de frente. Quem vai ser o primeiro combate vai ser o Rabbit. Vamos ver que o Rabbit vai aprontar. Rabbit gosta de dar um Rabbit, já dá uma bala para cima do Henry, vai pegando a mira, o Snapshot double kill para cima dele, é match point para a equipe da. Match point para a equipe da. Screen 2020. Quem manda aqui sou eu, fumaça! Vamos na tela aqui do Rabbit, vai avançando pela varanda, o Striker já tá pela varanda ali, já vai grana com o pé, já vai pro Striker, o Striker já bate de frente com o Rabbit vai recuando. Vamos na tela do Striker, o Striker tá muito cego pela varanda, já vai avançando varanda ali com seus companheiros. Vai dar bala na cara, o G5K já faz uma linda double kill, vai fazer, pode fazer o triple Derrat, fala que não, e já sabe que tem jogador por ali. Vamos ver o que o Derrat vai aprontar ali, o Rabbit tá ali sozinho pelo bom site, já vai segurar três jogadores, dois pelo fundo e um pela varanda. O Henry já dá uma linda bala pra cima do Rabbit. Bala do Henry ali. Tem jogador, o Badzão. Olha o Badzão balançando. Ai, toma na cara pro Henry. O Henry já explota ele. Henry jogando muito. Olha o Derrat já pegando. E tem jogador por baixo da varanda que é o A Nivisk. bomba foi ativada. Nivisk vai ser engolido. Vai ser engolido. Nivisk dá a cara, não consegue trocar muito giro com seus companheiros. Já toma ali bala na cara do Snapshot. Lembrando, rapaziada, se o time da Skin ganhar, vai pular o terceiro mapa, subir base. É match point para a equipe aqui agora, e é match point para a equipe da Screen. Eles já vão engolindo o Snap ali pelo fundo, já bate de frente com o Nivis e já vai errando o jogo de Alp. É um em mapas, meus amigos. Um em mapas, agora é sob base. Rafa, vai narrando um pouquinho pra eu entregar minha janta. Narra aí, Tchau. chefe. Tchau. Oi. Narra aí, narra aí. Quem saiu? Foi pegar a janta.
Vamos ver como é que vai sobressair o menino. Vamos naquela do Ken ali. Belo round pra equipe GR. A equipe BL não tá conseguindo trabalhar o Rush. Vamos que vamos. Oh, é, vambora, vamos. Poxa, parece que a equipe de BL tá jogando menos smoke. 4, que só o Ken tá matando. Bela bala do BL ali pra cima do Snapshot. Voltou no Pachazeiro, fundo A, fundo B. A equipe BL acordou, hein? Nossa, belo cast do The Hat pra cima do abate mais o Betzão. O que é que fazer? Olha o strike, vamos atacando pela tubo. Vai perder muito tempo. A equipe dela é corrigão, hein? Jogando smoke! Hoje eu tô com o dedo nervoso. Vai ser 4 avanço 4 e um silent máquina. O Baixa Zero tá de novo no mesmo lugar. O dele é bom um pouquinho, só que ele ainda toma de bala. Vamos ver se a equipe de BL acordou, hein? Aqui é Black 3-2 aí. Equipe da... da Screen acordou. Vamos dominar essa área, pô! Okay, ó. Toma ali, Luiz. Rafa. Toma essa granada aí! Ah, aí, mano. Narra aí, louco. Comendo. Branga. Toma essa granada aí. Tô comendo, hein, mano. Tô comendo, então. Eu vi que ele fez a animação pra cima do pátio, mas o Henry já devolveu. Fala do strike que ele tá muito marotado. Vamos ver o que, que vai aprontar o menino, que vai ser na dele. Dá uma de bala para o time. Vai ser rushear. Não, ainda os jogadores não passaram, viram que liberam o deck e vão rodar pro B. Jogador rapidamente já trabalha pelo B. Os caras pra cima do Ziu, pra cima do Henry. Eu nem vi que não consegue entrar no jogo. Um da Spin acordou, hein? 3 rounds seguidos. O Cachegueiro você tá dando a primeira eliminação pros caras. Acho que era você tá, então. Você consegue fazer uma eliminação. O Jason consegue eliminação pra cima do Strike. E o Henry consegue fazer eliminação pra cima do Zio. O menino tá confiante. E o Pacha tá vindo com essa base. Por favor, eu tô seguindo. O Pacha pina. Mostra o cor. Vai ter falta, Globo. O Henry faz eliminação pra cima do Jason.
Ash, já tô com o dedo nervoso. Toma essa granada aí! E o Henry marotou, meus amigos. Vitória! Aqui tá esquerda. Tem uma pimba nele. Qual é? Vambora, vamos! Derrat ele não conseguiu entrar no jogo, né? Olha o double no caso. Entrar na minha fé ali, mas o Henry tava esperto e deu uma pimba nele. E aí, louco, essa comida aí que nunca acaba. Comendo comida aí, né, mano? Tem que comer devagar, pô. Rapaziada, aqui o Paulinho tá comendo ali. Igualzinho o Paulinho, gordinho. Nossa, que tiro foi esse? RPG do Pache aí, ó. Virando 5x4. Agora vamos ver como é que vai se trabalhar de BL. Não vai passar ninguém. E aí, rapaz, ajuda no... Granada! Fumaça! Granada! Nossa! O Pache já tá com 15 HP. Quem deu essa bala nele? Eu nem vi. É o Henry, tu... é o Henry. Tu viu, Rafa? O Henry e o Pache já tá com 11 HP lá. É o Henry. Quem acertou eles? Tomou capa acertou já. Acertou ele, foi o Badzão. Ah, não, olha lá, moleque. O sangue do Pache voltou, moleque, tu viu? Ficou doente, cara. Tá com... Não, do Pacha também, cara. Ele tinha nascido, pô. Vamos entrar da partida. Derrat não tá conseguindo entrar no jogo com a sua alfa. É sim, Derrat. Olha o Ken, vem, olha aí o Ken. Não Ken. Até o Rodrigo. Quem é aí, o garoto freão? Fumaça! Granada! Ah, precisa até fazer a eliminação máxima do Badzinho. E o Strike já vai lançando o fundo bem rápido. E 5 maroto aí, né? Olha a dança do Yerkin. Vamos ver o que vai. Tem que acabar pegando um. Olha o double. Double do G5. Triple kill do G5. Olha como o menino vai. Ih, ele pegou a AWP. 4 caras do G5 jogando muito. Meu aprendiz. Joga muito. Orelha de macaco. Fumaça! Granada! Porra! Ai, tá fogo, mano. Olha, louco, tá comendo comida de pedreiro?
Pache que já vem caminhando muito para o bom 7B aqui. O G5 tá avançado ali pro MF, não tá avançado. O Badzão já tá querendo trocar tiro fundo B. Derrat já pega o Invisk ali pelo taco. O Strike já vinha pra cima do Badzão. G5 devolve pra cima do Strike. O G5 tava panguando. E o Ravid já tá ali pelo fundo B. Já tá tendo possivelmente jogadores por ali. Vamos ver o que ele vai aprontar, o Rabbit. E o R já passou fundo B. Ele já sabe que o R passou por ali. Vamos ver se ele vai trabalhar na experiência, se ele vai jogar na calma, se ele vai pegar o triple kill. O R já vem atento, já vai tomando na cara pra ele. Já sabe que tem mais jogadores por ali. O Mundo já vem por ali embaixo, vem por cima. Ele toma na cara pro Snapshot. A bomba foi ativada. Aqui na tela agora do. Do R, que já vem puxando um monte para o B. O que ele vai aprontar aí? A trocação entre os jogadores. Já tem jogando um salto pra Mari Bezerra aí, mano. Conhecido da Vila Mimosa, tamo junto. Na tela do G5K aqui. Garoto experiente. Vai tentar pela Tubune. Strike que é o Tubune e visto que acertou a cara dele. Tem ninguém olhando esse taco, meus amigos. Ninguém. Vou ver aqui, já vai se descer um rush para o taco. Passa, já consegue passar para a janela. Já sabe que tem jogador pelo bom 7 ali que quer trocar red click ali com alguém. Vamos ver que o Zil Screen vai aprontar. O Zil Screen está no visto só a descida para o ar. E o Pasha vai descendo ali. Sabe que não tem jogador por ali. O jogador já vai bater de frente com o Henry. O Henry já toma na cara pro Zil. O Zil já vem voltando, dando na cara do Pasha também. Triple kill do Zil e o Ken sofre na partida do outro lado do mapa. Finalmente, vamos ver. O G5 vai ganhar alguma coisa. Um OCB vai ficar com bora, vamos logo, inteiro. Fumaça! É, meus amigos, o G5 é o cara que nunca ganhou nada. Primeiro OCB dele da vida dele. Isso aqui é spray do Pachazeira. Pachazeira ali, destaque da sua equipe. O LZ já vinga e o Nivice já toma ali kill pra cima do Pasha. O Pasha já devolve pra cima dele. Pasha com 16 kills e vai perder a partida. Não é possível. O G5K já faz um double kill. O G5K já sabe que o Pasha tá por ali. Já vai fazendo uma beriba por ali. A C4 tá na base. O Pasha já vem comendo na região do janelão aqui pelo bom 7A. Vamos ver o que o Pasha vai aprontar. O Pasha já vai bater de frente com a dupla. G5 e quem? Zé Marmita passa com uma vida, vai bater de frente com o G5K, G5K finaliza ele. E os dois jogadores jogando muito ali. Quem não conseguiu encaixar muito o jogo foi o Badzão e o Nivice. Todo o Elão do lado, o Derrat não entrou no jogo. O Striker pegou o Sabe, o Derrat já vai pegando o Nivice, que ele já vai mostrando que ele voltou para a partida. A offline, G5K vai batendo de frente com o Pasha já pega ele, o Rabbit já devolve pra cima do Pasha, já dropa na K47 dele, pegando a K47 do Pasha. Vamos na tela do Badzão batendo de frente com o Henry, o Zil já pega o Derrat por ali, panguando perdido no mapa. É vantagem no HD da equipe do Ken. E o Ken já finaliza ali, o jogador já sabe que o Snapshot está por ali. Vamos ver que os jogadores vão aprontar. O Ken já vem comendo pelo segundo andar e vai bater de frente ali. O Ken está por baixo, o jogador pega a K47 e C4. O Ken já vai batendo de frente com ele. E a Screen 2020 é campeão da edição 99 da OCB. Salve, Mari Bezerra. Sônia. Salve, Parribana. Salve, Paulo Amorim. Hey, junto. Wake up. Salve pra Márcia. É isso aí, rapaz. Hey, agora vamos ter uma discussão aqui entre quem e Striker. O Ken sendo convidado pelo Striker.